Salve, meu filho! Voltei, rapaziada! Pra quem não me conhece, eu sou o Nona. Atualmente estou morando aqui em Portugal. Rapaziada, olha quem colou aqui com nós. O boy, moleque doido. Hoje nós vamos nas lojas de Rico, mano. A loja que vocês pediram muito aí. E agora eu vou gravar pra vocês na Polo Ralph Lauren. Acho que é assim que fala. Rapaziada, ou como é que tá isso aqui, mano? Era pro Natal, né? Está aqui conosco também minha amiga Sara Carneiro. Diz que é a estrela do vídeo. É. E rapaziada, olha isso aqui, mano. Mano, isso aqui é o mais brabo que tem, filho. E agora a gente vai descer lá pra loja da Polo Ralph Lauren. Já chega deixando aquele likezão brabo, se inscreve, mano, pede aí qual loja que vocês querem. E tamo junto, é nóis. Não esquece de ativar o sino, quando chegar vídeo novo, vocês vão ser os primeiros a serem notificados. Tamo junto, rapaz. Caraca, rapaz, olha isso aqui como tá bonito, aí de Natal. Já acabou o Natal, né? Já tá na... que é a praça de alimentação. Mas, a gente vai gravar aqui, ainda tá em decoração de Natal, rapaziada. Ó, rapaz, dá um ligue. Já estamos chegando, hein? A braba. É mesmo ela. É mesmo ela. Já entramos aqui. Tá em clima natalino ainda. Isso aqui, ó. Isso aqui é elite, filho. Esquece, é elite. Bom, rapaz, infelizmente não vai rolar o vídeo lá da Polo Ralph Lauren. É, a gente foi barrado de gravar lá. Então... não deixaram a gente gravar. Pra não deixar vocês sem vídeo, mano, eu vim aqui no shopping. Aqui eu e o parça, dar um ligues. Eu vou gravar aqui umas lojas. Eu acho que tá tendo promoção na Foot Locker e na JD. Então vou vir gravar aqui pra vocês verem como é que tá o precinho lá, mano. É, nós. Pois já estamos chegando aqui na Braba. Foot Locker. Saldo, tá em saldo. Isso aqui é feminino. Uma peça 103, olha isso aqui, mano. R$28,99, rapaziada. Caraca. Ó, fez o Adidas fora. R$53,99. Isso aqui tá lindo demais, velho. Ele era 100. Ah, mano, 109, ó. 53. Ó, rapaz, Puma Slipstream. R$58,99, rapaziada. Se eu achar o preto, eu levo. Já vou avisando logo. Tem ele, o azul, esse aqui, 58, e esse vermelho. O vermelho tá embaçado. O que vocês acham de eu levar o vermelho, mano? Embaçado também, mano. Ó, rapaz, uma RS, R$69,99. Brabo, hein? Ó, tem mais outra RS aqui, ó, rapaziada. R$59,99. Brabo, hein? Rapaziada, nem acredito que eu encontrei esse tênis aqui, velho. Nem tô acreditando, rapaziada. Meu pau. R$550, rapaziada. Ó, rapaz, ele tá saindo por R$149,99. Só que ele não tá no saldo não, né? Nossa, esse tênis é muito massa, meu Deus. E aí, rapaziada, tem o azul, brabo. Esse branco aqui, brabo também. E aquele. Então, meu filho, tava gravando aqui, mano. Encontrei aqui um mano aqui que segue o canal, é fã nosso. Tamo aqui o nosso mano lindo aí, ele segue lá, ele tá vindo da Holanda, rapaziada. Tamo chegando longe, Holanda, meu filho. Canal tá correio. É, moleque doido, tamo junto. É nóis, moleque doido. E aí, já, rapaziada, deixa o seu like aí, o vídeo está bravo. O likezão, rapaz. Tá pegando fogo aí. Ó, rapaz, All Star. É, não. Top, mano, Converse. Isso aqui tá na moda. Rapaz, esse New Balance aqui tá em alta, mano. 119. Esse aqui não tá em saldo, não, velho. Ó, 725. Esse aqui é o outro com 1,53. O RS. Ó, rapaz, esse aqui é o 2002, mano. New Balance. Top, hein?
capa, esse aqui é diferenciado. Uma Nitro 99. Rapaziada, já falei pra vocês que eu sou apaixonado nesse tênis aqui, velho. Nossa, esse aqui é embaçado, mano. Espera ele entrar em saldo. Caraca, rapaz, esse é de Adidas aqui, mano. R$19,99. Olha, pezinho MD. R$43,99. Tem aqui esse Jordan. Ele tá R$144,99. Brabo, hein? Esse aqui, ele tá R$124,99. Lá no Freeport tem um modelo dele do mesmo. Tá, acho que uns 70 ou 80, se eu não me engano. Ele é brabo, hein? Caraca, rapaz, dá um liga nesse Air Force One, rapaziada. Brabo demais, hein? Ó. Nossa senhora. Ó, rapaz, Puma. Eu esqueci o nome disso. Esse é o Future Ride. De R$99,99 por R$48, rapaz. Vou mostrar um pouquinho ali dos tênis femininos pra vocês. Pra vocês verem o preço que tá. Também tá em saldo. Caraca, rapaz. R$53,99. Brabo, hein? Feminino, tá? Nossa, esse tênis aqui é top, hein? Brabo demais, ó, o cinza. Nossa, velho, olha isso. R$89,99. Daqui é para as mandracas de plantão. R$131,99. Para as mandracas. Aqui é R$124. Brabo, hein? Olha o Blaze. R$65,99. Ah, esse é um classicão, né? Nossa, esse tênis é muito embaçado, velho. R$99,99. Por R$79,99. Olha, o Puma também tá em promoção aqui, o Slick. R$58,99. A Force One, isso aqui é diferenciado. R$39,00. Caraca, rapaz, R$53,99. R$109,00 também, tem um preço. Rapaziada, eu vim colar aqui no KFC, já terminei de gravar lá embaixo, porque tem um hambúrguer novo lá, e aí eu vou querer provar pra ver se é bom mesmo, velho. E o bicho na foto é bonito. Aí vamos colar ali pra ver se é bom mesmo. Vou experimentar lá e mostrar pra vocês. A gente pegou lá as paradas lá. Agora eu vou pegar aqui, ó. Rapaziada, eu não tomo refrigerante, velho. Mas vou tomar isso aqui, ó. Esse aqui. Tipo chá gelado. Só que aí, como esse aqui, ele não é doce, eu boto um pouquinho desse 7-Up aqui, ó. Pra dar uma adoçada, tá ligado? E aí fica top. Que é refil, pode pegar quantos quiser. Ou já melei tudo aqui, mano. Isso, rapaz, isso aqui, ó. Esse aqui é o KFC Teriyaki. É o lançamento aí deles. Deve ser bom, hein? Tem batatinha e o suco lá. O boyzão já tá pancando aí logo aí. Dali, boy! Chama! Ó, rapaz, pô, achei pequeno, mano. Pô, mano, isso aqui é o que vem na... Ah, mas é porque é o double, né? Esse aqui é o single. Esse aqui é o menor, rapaziada. Tipo, vem, ó. Só um pedaço de frango, molho e o molho teriyaki. Ninguém tá bem, né? Ó, rapaz. Alface, molho. Aí, rapaz, tem a opção de pedir com pimenta e sem pimenta. Aí eu pedi o sem pimenta. Ainda vem outro molho aqui embaixo. Vem esse molho branco e esse molho teriyaki. Já é bom, rapaziada. Ó. Terminar de comer aqui e depois nós voltamos. Então, rapaziada, já terminei. Tô indo embora. Esse aqui foi o vídeo de hoje. Se vocês gostou desse vídeo, mano, já comenta muito embaixo. Se inscreve no canal. E rapaziada, ativa o sino, que é pra não perder nenhum vídeo que sempre vou estar postando aí. É nóis, falou, valeu, fui!